Ainda não tem conta no Bradesco? Com o app é muito rápido e simples abrir a sua. Baixe o app e preencha seus dados. Depois, tire uma foto frente e verso do seu documento e siga os passos. Com toda a segurança e sem nem sair de casa, você abriu uma conta no Bradesco. Abra sua conta no app e seja cliente.
acontecendo isso? O senhor acabou de tirar essas coisas. Thank you.
assim. Saiu, foi pra uma festa, né?